tosse seca. O que pode ser? Se você está com tosse, tá? O crime, tá? Uma tosse que passa assim, tá? É normal. Se você passou a gripe, continua a tosse e não passa, tem que procurar um médico, tá bom? Não pode ficar em casa, mas, tá? Se a gripe passa, tá? A tosse não passa. Tem que procurar um médico, é problema grave, tá bom? Procure seu médico. Oi, gente, coloquei uma imagem aqui, tá? Pessoa tossindo. Tosse seca. O que pode ser? Pode ser gripe sede, tá bom? Neste pinho tá seu, tá bom? Pode ser gripe, tá bom? Se você tá tossindo, tá bom? Você tá gripado, passa gripe. Se você continua tossindo, tá? Tem que procurar um médico, porque pode ser uma coisa maior, tá bom? Se você tá tossindo e a gripe aí bom, passa, tá bom? Não existe mais a gripe, você continua tossindo, procure um médico, porque o médico aí pode sim dar o remédio para ti, para passar a tosse, tá bom? Procure um médico. Se você continue com tosse, se a gripe passa, tá? De você, procure um médico. Não se cansa com tosse seca. Pode ser uma coisa maior e grave. Procure seu médico, como eu disse no vídeo.